Quando Ricardo termina sua relação amorosa mais longeva, se deu conta, em uma visita ao veterinário, de que é o coração de Pollock, um labrador negro azabache com ovos de lago Y, peligrosamente humano, havia crescido 5 vezes o tamanho normal. Hasta para isso, que debió ser um duelo estrictamente personal. Pollock foi redentor, tenia rancho da la víscera em una suerte de tributo, volume 1, ao coração quebrado de seu dueno. Pollock se ha muerto 4 vezes. La primeira vez caiu de barranco e Y su crânio se estrelou como sandia em una roca, la segunda vez lo atropelaram. La terceira vez foi atacado por outro perro, que casi deglute sua oreja. La quarta vez, insaciável e Y goloso, se comió los aguacates com todo e Y bolsa, así que le tuvieron que rajar el estômago para sacar-lhe o plástico de las entranas. E Y se coloque, acá é o negro, sobreviveu a todas as pedradas que esta perro vida lhe ha lanzado fue por una sencilla razón, su destino consistia em sortear los golpes que realmente debia receber Ricardo. Y por golpes me refiro a real madrazos, o negrato havia legado a la vida de Heartbroken Richard para salvar-lhe una Y outra vez. De todas as formas em las que uno pode morir. La vida sim sentido antes de essa legada, e irresistível, Ricardo se supo atrapado em una de las adicciones mais infames, o questionamento deu sentido de la vida em loop infinito. Postrado em una cama e Y com um semblante de hombre derrotado em chique flick gabacha, sentiu que la depressão lo iba a consumir, e Y também sospe choque, buen día, el cerebro le iba a explotar. Males frutos de sua hipocondria, sua obsessão compulsiva e Y sus crises de ansiedade, rasgos que, además de ser dignos del outsider contemporâneo que explodejaram como un nino antes de comulgar. Ricardo estava solo. Y Ricardo também era virgo, los dias gloriosos el maldito cachorro divino, las coincidências no duran 10 anos, así que si el negro legou la vida de Ricardo fue porque era parte de un plan orquestado minuciosamente. Como o cabalho de Troia, é o maldito cachorro divino, legou a la comuna Jeep, um terreno imenso adquirido por el abuelo de Ricardo Y, onde seus tios foram construindo suas respectivas chozas, imaginemos esse pátio, é o backyard que toda fraternidade precoza em ela. Bem-vindos são os meses maravilhosos, su legada simbrou os fantasmas de Ricardo com sua inteligência sobrenatural, sua fidelidade espiadada e Y carinho demoledor, Pollock toma el sol a mediodia, reflexiona ao atardecer Y de vez em quando, participa em charlas humanas. É o mais noble dentro do historial de mascotas de Ricardo, el tenia todo el estilo e Y todo el flow, e Y graças ao Senhor. Cara de foca, el del coração partiu retomou su perfil um pocket sexy de rockstar de Coajimalpa, de Abailabá, chica de humo, com fênis e coquinho no menu. Gondog, e odia estaba sano, estaba vivendo, recuerda Ricardo. Pero como la perru vida is así, eu tenia que sortear una prueba final para confirmar que não era destino, que eso era um amarre mecha, contou Lotte. A Pollock lo sequestraram em setembro de 2015. É o primeiro em dar 50 de la hecatombe foi el nobio de Pollock, um quem de raza indefinida que lo adoraba, touro. Essa noite, toro ao ló como quando solo lora alguém que está sendo separado de seu amor. É esse super humano, e super obediente, assim que no pudo salir deu terreno é o solo, de Atenia 6 anos, de anuácia essas coças.
La Brigada de Los Ingunhas. La família de Ricardo se separou em brigadas para buscar ao rei de La Comarca em todos os sítios y recovecos quase mal penos pogibols. Lo buscaram em o terreno, lo buscaram em las calles aledanas, em calejones sin salida, pero no estaba por ninguna parte. Anton se estouro de la cena ao y le riso saber a Ricardo que eu sabia donde podia estar su novicio rebelde. Lo saca de la casa e y me di cuenta de que já sabia aonde queria ir ezigui. El me iba jalando, como dicendo, me roubaram a mi marido. Se havia uma calle que se dividia em denacha ou esquerda, eu sabia perfeito que era para a esquerda. Y executoro nunca havia saído de la casa. Aún assim recorreram ao rededor de 1 quilômetro hasta que dieron com la puerta de una vecindad. Que toro rascó ansioso. Dia e salió um labrador idêntico em ladrido, em complexão y em cara a poloque. Pero no era el. Los días salvajes durante los siguientes 18 días, las jornadas para Ricardo se resumían en la búsqueda de Pollock. 6 horas al día dedicadas exclusivamente a eso. Tercer día. Ricardo aniquiló a su espíritu ecologista y pegó cientos de horas con el rostro de Pollock. Quinto día. Día tenía un chip instalado. Se iba a la tienda y regresaba. Y en todos los tecos apenas salía un perro y día tenía el instinto de voltear a ver si era él. Iba legando a mi casa y a lo lejos veía un perro negro. Pero no era su negro. Décimo dia, fake news y extorsiones. Tengo a Pollock. Isso frente pudo no. Tengo a tu perro, pero primero depositame una lana. Doceavo dia. Inicio de campana ao mais puro estilo de la política mexa. Quinceavo dia. Voy a aceptar que dia no lo voy a encontrar, pero necesito irme. Así que Ricardo se fue a Roblox a resignar-se. Playa Y resignación que está nos tanques de moa, sou predictable, Pollock e escapalunza entonces todo quase. Um amigo de Ricardo, é o que lhe vendió a Pollock, le había inyectado um chip del tamanho de um arroz em la espalda, el qual contenia um número telefônico. Pero ese artificio supersónico no funciona más que cuando le pasa un láser. Y los perros que lo tienen incrustado tienen un tatuaje de registro. Todo muy bonito, pero que enxingados iba a ver el tatuaje y pensar. Ah, claro, seguro trae un chip del tamaño de un arroz con info pues sí. La senhora que encontrou a Pollock tras su sequestro, y que, by the way, era una sexy cosplayer, mucho látex, super darks, resultou ser rescatadora de canes. Así que identificó que é o negrito, que para entonces já era puro hueso y lucía más malandro que nunca, era portador de esa info. Se lo levou a esta palapão é o aspecto de desesperança, precisamente, foi o que lhe haria saber a Ricardo que Pollock havia estado sequestrado todo esse tempo. As comarcas de Neza y Coajimalpa lo separam muchos quilômetros y Pollock sabia é o caminho de regresso a casa a la perfección. Não se havia perdido y muito menos se havia alejado por si mesmo de la comuna Jeep, ni de Toro. Era evidente que alguém lo havia capturado para trasladar-lo às esas tierras. Su piel maltratada também sugeria la cautividad todo a punta barra que Pollock havia logrado escapar de sus victorios. Porque é o destino, recordem. No dura 10 anos ni escapa um encierro em IZTAPADARKS, requiem por um reencontro, pero no fue sensilo. La primeira vez que é o veterinário ou leleio é o chip le dijo a la rescatadora cosplayer Gatubela que é o arroz biônico no servia, assim que ela lo regalou a sus gáseros.
Dias depois le hablo ao veterinário para dizer-lhe que lo que não funcionava era su laser chale. Não tuvo mais remédio que buscar a los repartidores de gas Y3 armarles um grandíssimo pedo, recuperou alguém. La leitura do chip le arrojó el número de la casa del amigo de Ricardo, que em ese momento já estava em Londres. Bendito seja Deus, su madre respondió ao telefone Y sorrija, que estava a su lado. Ricordo ao perro Azabashi, que originalmente se chamava Odin. Sim, Odin é o dueno original, havia registrado Apolo e Y a outros perros com nomes de dioses mitológicos. Essa chica também recordo que a irmã de Ricardo havia estado difundindo em redes sociais, ao estilo de El Bronco, concisa, atiborrada, sim medo Y um pouco cínica, la campana de buscada de Pollock. Buscou por Facebook a Ricardo Y finalmente deu com El, encontramos a tu perro, tras saco de sudez a sua ciego Y limpiar-lhes las arenas para desecar de los recovecos mais inesperados de su cuerpo, Ricardo regressou de Roblox de tu la madre para reencontrar-se com El maldito divino, mientras la rescatadora trepaba por Loki em o táxi de um amigo Y se lanzaban a Quajimalpa, também restos la madre. É o primer dia em La Tierra, Pollock regressou absolutamente desorientado, em choque, não era o mesmo de antes. É legendário quem estava cabisbarro, de anos socializava nível e a revistas de mulheres fancy. Se resguardo abaixo na mesa minúscula Y ni por error oferecia su mano Santa Anadi. Hasta que um dia se traga um costal inteiro de cacauate, de los de colação, assim que le tuvieron que hacer um lavado intestinal para que deixara de vomitar. Havia regresado, oi, Ricardo sigue sendo virgo, hipocondríaco Y le dá episódios de ansiedade crônica de vez em quando, pero su astro negro está com el. Porque assim tinha que ser, porque é o amor que salva de la muerte no is destino. Es y amores de raíces, como se venera de los adentros de la tierra, vi la historia completa de Ricardo Y. Pollock em este capítulo de El Manual del Amor.